Quila Pielão, fala com o rapaz, hoje eu tô aqui pra trazer aquele videozão pra vocês de cabuloso, tá ligado? Hoje é dia de reagir ao som do Jag, que leva o nome de Muralha da Shiners, tá ligado? Vamos ver como é que tá aí, você já tá ligado? Quer ajudar o corre do Jag? Clica no primeiro link na descrição, dá aquele like, um pesado, aquela visualizada monstra e aquele, mano, tá ligado, né? Aquele like, como o monstruoso falando também que veio por mim. Bora ver como é que tá, já se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber as notificações. E o primeiro link é o link dele, o segundo link é o meu contato com divulgação, quer divulgar seu trabalho, vem com a gente. Bora ver como é que tá. Ai, meio quilo pelão, cola com o pai. Vamos ver como é que tá essa cena toda aí. Vem comigo. Bora ver, Tozão, como é que tá. E esse beatzão? Pode tentar, você não vai alcançar. Pode cobrar, minha gangue você pode cobrar. Derrubando a muralha da China, você sabe que nós. Caralho, flowzinho enjoado, hein? Ficando minha rima, atravessando o continente. Pode tentar, pode tentar, pode tentar, você não vai alcançar. Pode cobrar, minha gangue você pode cobrar. Se quiser, pode fazer até o teste. Caralho, Jackson chegou pesado no som. Sujo, velho. Muita rima rara pra esses caras que tanto tudo inveja no meu flow. Vou repetir que vocês são fracos. Pode até tentar filmar no meu show. Caralho, pesado, o Jack chegou. Sigo traficando minha rima, atravessando o continente. Pode tentar, pode tentar, pode tentar, você não vai alcançar. Pode cobrar, minha gangue você pode cobrar. Então fazendo aqui, vamos de buscar. Caralho, pesado, mano. Lembra que vai mandar aqui nessa porra de cena que nós vamos tudo tomar. Então vazando aqui, vamos te buscar. De rastrear e te lembrar. Caralho, esse Asmir aí, Asmir. Então comemora estourando o Xandão, sente esse som. Caralho, essa produção musical foi foda, velho. Será que nem me olha, vi agora que tá no meu show. Então comemora estourando o Xandão, sente esse som. Chovendo flow, lembra de toda essa cena que nem me olha, vi agora que tá no meu show. Caralho, Jag rabiscadão. Ah, ficou pesado, hein? Hitizado esse som do Jag. Essa entonação grave ficou monstruosa, mano. Diferenciado, que é isso, mano? Pode crer, Jagizada. Bora comentar pra você de que pega, de que nós achamos do som do Jagizada. Cola comigo. Ai, papai, vamos comentar pra vocês aí. Do que a gente achou do som do Jag, Muralha da Chinas, tá ligado? O som começa com o flow com entonação um pouco mais grave, tá ligado? E logo após isso ele vai lá e se deslancha com um flow bem melódico no som e bem cantado, tá ligado? Jag vem numa constância muito grande de produções, tá ligado, mano? É, desde os seus lançamentos, né? Aí, se não me engano, lançou um álbum agora, tá ligado? Produção do Vulto também muito bem feita. É um cara que eu gosto muito das produções que ele tem, por exemplo, com o Michael Kister, tá ligado? E, mano, aqui não ficou diferente. Gostei muito do som, hitizada, cabulosa. Possivelmente o som que eu escutaria muito mais vezes aí. E, mano, você já tá ligado. Bora fortalecer o corre do Jagizada. Clica no primeiro link na descrição, já dá aquele comentário pesado, aquele like ao moço falando que veio por mim. E também já não deixa aí de fortalecer, demorou? Bora lá. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já está ligado. Já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra receber as notificações de quando eu soltar aquele vídeo de novo. O primeiro link na descrição, o link do som do mano. O segundo link, o meu contato pra divulgação. E terceiro link, o meu canal de vlogs Free Fire. É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.